galera que assiste meu canal. Bom, hoje eu tô aqui para fazer as missões, mais um vídeo de missões. E eu tenho que pular sobre 15 caixas, eu já pulei sobre 2. Então vamos lá, né? Você ganha 600 de ouro e 5 de diamante. Vale a pena, né, cara? Já vou usar esse negócio porque aqui nessa parte do jogo não tem caixa, então vamos lá. Aqui eu vou pausar os vídeos e tal. Já foi uma. Já foi mais uma caixa ali que eu pulei por cima. Vou pular sobre algumas caixas. Eu vou chegar... Nossa. É num lugar onde não tem caixa. Bom. Eu vou chegar a 150 mil pontos. E aí eu vou travar o vídeo. 150 mil pontos. Vamos ver. 150 mil pontos. Agora eu vou travar o vídeo e eu já volto, tá bom? Galera, aqui um dos melhores lugares pra você pular sobre as caixas é aqui a casa do Tom, tá? Que aqui você já vai começar num lugar onde tem caixa. Então é melhor você começar por aqui, tá? Aí já vai ter bastante caixa. Fala, galera, voltei aqui. E bom, só falta mais 2 caixas aí para eu cumprir o objetivo. E uma recomendação minha é começar aqui, como eu falei já. E não ir pelos túneis, porque senão você não encontra caixa. Caixa é só aqui no cenário do Tom, então isso aí. E as caixas sempre estão por baixo, então tem que ficar mais embaixo aqui. Tá? Aqui. Nossa. Perdi aquela caixa. Como eu falei, ficar embaixo. Eu não fiquei embaixo, perdi a caixa. Mas tudo bem, né? Tem outras caixas por aí. Pera aí. Aí. Tinha deixado o brilho no mínimo, né? Pra eu jogar aqui. Aí, ó. Mais caixa. Vamos encontrar mais caixa, né? Só mais uma. Eu cumpro o objetivo aqui. Nossa, eu nem devia ter pegado esse avião aqui. Mas tudo bem. Eu vi umas caixas ali. Vocês não têm noção de como trava o jogo. Tá travando, tá gravando, né? Aí trava mesmo. Vamos, só mais uma caixa. Só mais uma. Ô, joguinho. Isso, mais uma caixa. Bom, galera, já vou bater aqui. Espero que tenham gostado. Esse foi o vídeo. Cumprindo aí um objetivo. Já dei as dicas, né? Você começar aqui na casa do Tom, você vai aí você acha bastante caixa. Nos outros cenários não tem muita caixa, então isso aí. E também não entrar em outros cenários quando eles aparecerem, tá bom? Então, isso aí. Até o próximo vídeo. Fui, falou e tchau!